noite na fogueirinha. Já comi milho assado na fogueirinha. Fogueirinha de São João. Tá chovendo, parou de chover. Tô aqui na beira do fogo. Muito quente o foguinho. Se inscrevam aí, deixa o like, comentem se vocês gostou do vídeo. Se o vídeo sair meio ruim é porque tô gravando aqui fora, certo? Na porta. Se inscrevam, deixa o like, comentem. Tô com o cabelo bagunçado, porque eu tava no sereno, acendendo a fogueira aqui, na chuva, ó, meu cabelo todo bagunçado. Certo? Então, a água, tá chovendo, os terreiros cheio de água. Ó, água. Se inscreva, deixa o like. Pedindo mais uma vez para você se inscrever e deixar o like, certo? A fogueirinha aqui já tá terminando de queimar. A fogueirinha, ó. Ó. Ai, como é quente. Aí no lugar de vocês aí tem tradição também de fazer fogueira. E pra gente tem tradição. Todo ano a gente faz fogueirinha, todo ano. Já é tradição aqui pra gente já. E mais que a gente mora no sítio, aí pode fazer. Na rua, né? Não pode não fazer não, na rua. Só no sítio pode, na rua não pode não. Se inscreva, dê o like aí, comente aí se vocês gostou do vídeo. Me desculpa aí que o vídeo vai sair meio escuro. É porque eu tô aqui fora, certo? É isso, tamo junto. Um bom São João para todos vocês. Que Deus abençoe. Tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.